Manhã de sexta-feira aqui na cidade de Timon, muita movimentação de curiosos, também polícia aqui nesta residência, próximo a esse clube do senhor Velho Todd, conhecido por esse nome, proprietário deste clube, que foi executado nesta manhã de sexta-feira aqui na sua residência, ao lado do clube. A informação que nós tivemos é de que chegaram dois homens, esses dois homens chegaram batendo no portão, pediram água à esposa do senhor Velho Todd, perguntaram se ele tinha algum veículo para vender. A informação que ela passou para os policiais é de que ele estava dormindo e ela disse que iria chamá-lo. Quando esses homens invadiram a residência e mandaram que ela sentasse no sofá e disseram que não iriam fazer absolutamente nada com ela, apenas queriam somente tirar a vida dele. E efetuaram três disparos, ele ainda dormindo na cama. Ao sair esses elementos, não satisfeitos ainda, o cachorro latindo, efetuaram outro disparo e tiraram a vida também do cachorro. Os policiais continuam aqui nessa residência, fazendo levantamentos, aqui fazendo a perícia do crime aqui que aconteceu na cidade de Timon, nesta manhã de sexta-feira. Bom, nesse momento chega aqui a mãe do cidadão que foi executado aqui nessa residência, aqui nesse onde funciona também um clube de festas. E a mãe chegando aqui em estado de choque, muito desesperada com a situação, a perda de um filho, esta manhã de sexta-feira, aqui em Timon. Olha, aqui bastante tumultuada aqui a situação. Vamos tentar aqui. Olha, os policiais estão entrando com um carro aqui dentro do clube. Carro da Polícia Civil. Olha, aqui dá para ver a casa. Dá para ver a casa. Já muitos parentes lá na residência. Porque aqui vai entrar o carro do IML para fazer a remoção do corpo. A perícia, ao que parece, a perícia já foi realizada, já foi feita a perícia. Agora vai entrar aqui o carro do IML para fazer a remoção do corpo. Aqui pela parte do clube, que também dá acesso à residência onde aconteceu esse crime. Bom, nesse momento estão agora entrando aqui a residência, os profissionais do IML, para fazer a remoção do corpo. Aqui o Major Medeiros. Deixa eu tentar falar com o Major. Já foi levantado se existia alguma relação com algum tipo de crime para que ele pudesse ter sido executado nessa manhã? Não, não. Isso aí é só a investigação através da delegacia de homicídios que vai precisar se houve uma ameaça ou alguma outra coisa que pudesse ter levado a isso. Qual o nome dele? É o conhecido como Velho Todd. Velho Todd, né? É Antônio Macedo, isso. Ok, então aqui o Major Medeiros, comandante aqui do 11º Batalhão na cidade de Timon, aqui no estado do Maranhão, que está fazendo aqui todo o trabalho com a Polícia Militar, aqui isolando o local do crime aqui em Timon. O desespero da família no momento em que o corpo está sendo retirado do local, aqui da residência, os parentes desesperados com esse crime. Olha o corpo do cidadão sendo removido agora. Está sendo colocado no carro do IML para ser levado até o Instituto de Medicina Legal. Os parentes chorando bastante. Uma situação muito difícil para os parentes aqui em Timon.